Não era a cerveja. Agora você começa defendendo. Você fez ponto. Puta, mas tá difícil pra ruim isso aí, né? Deixa eu ver. Cara. É. Eu vou no Bahia porque foi um grande jogo. Um grande jogo. Você tá no time do Bahia. O seu voto é no voto time, do time do Bahia. Tá. É. Não importa quem então, que esteja aí. Mas alguém vota no time do Bahia. Mas... É, no Bahia. Eu votei no Bahia. Sou eu? Tanto faz, gente. Eu posso ir? Claro. É o seguinte. Cara, ela tá torcendo pra você fazer. Eu tô pensando isso, o seguinte. Deixa pro último. Obviamente, eu queria... O Reinaldo, seria ótimo votar nele como um excelente lateral. O problema é que ele jogou na zaga, então não resolveu... Ah, não, ele jogou na zaga como lateral, tá certo. o Daniel Alves... fiquei muito feliz do retorno dele, mas foi desapontante. E agora, pensando em quem tá colaborando melhor de todos para o futebol... Para o jogo do São Paulo, foi de fato o Ceará que fez gol contra, o Gabriel que fez gol contra, que realmente cooperou. Então, pro São Paulo, o seu voto é no Gabriel. Nossa, é difícil de ler esse negócio tá aqui. Tá ótimo. Em homenagem ao São Paulo, eu vou pro Gabriel. Tá bom. Vai lá, Vanda. Acho mais fácil de ler assim, né? Tá bom. Gabriel. O Daniel Matheus. Alves votando agora. No jogo não foi bem na rodada. O Reinaldo, tampouco, né? Matheus Bahia fez mais ou menos. O Gabriel Dias fez gol contra, não vou votar. Né? O Heineken, pelo menos, ficou 0-0 lá. Heineken. Por que será que eu já sabia que o Vampeta ia voltar no cara que chama Heineken? Ó, fica a dica, Mersan, maravilhoso. O Vampeta acabou de encaixar o Mersan aqui. Eu vou continuar com a minha linha de pensamento, que eu não assisti a rodada. Tá. Estou me baseando no que vocês estão dizendo e confio muito em vocês. Coitado. Mas, vendo assim, eu fico feliz que o Dani Alves tenha voltado para a lateral e esteja entendendo que ele é um lateral. Então, meu voto vai ser para um lateral de ofício que realmente... Todo mundo já tinha entendido, menos ele. Menos ele. Eu penso, eu concordo com você. É um voto que ele dá uma cornetada no Daniel Alves, monstro. É tipo usar a palavra mais. Você tá linda, mas... acabou, cara. Porque a gente gosta tanto da história do Daniel Alves. Vê-lo no meio campo, me então cada dói, um votou em um, é isso? É igual a minha avó fala, agora sim. E aí, Vitor? peraí. Volta em um, volta no... A mesa ganha? Conhece. Pois é, vou ter que votar em um então, cara. Eu vou votar no Daniel Alves, cara. Eu vou votar no Daniel Alves, que não é o Rainer, que não é o Gabriel Dias, que não é o Matheus Bahia, que muito é o Daniel bem. Alves. Então, ponto pra mim, votar no Daniel Alves. Boa! Vou votar no Daniel Alves. Zagueiros. Pra que você seja lateral. Isso. Deixa na frente ali pra gente saber que você fez um ponto, por favor. Isso. Me passa o zagueirinho, por favor. Você, vou ver antes. O seu zagueiro. Tá. Por favor. Oi, olha aí, rapaz. Caraca, passou por debaixo. Ó, mó caneta no... Deu uma caneta, né? Um negocinho aí. Tá bom. Vamos aqui, rápido. Já tô feliz, gente. Fiz um ponto. Isso. Jeromel, 0-0 contra Fortaleza. Bruno Alves, o amigo da Paulinha, São Paulino. Luan, do Palmeiras. Que homem. Tá ruim de votar aí. Sabino, do Sport. E o Lucas Ribeiro, esse cara aparece toda rodada, o mundo, o universo ajudando. Eu queria a carta. Saber se não tem carta do Corinthians aí. Não, mas tem aqui, não saiu. Pois é. É uma pior que tem, cara. E aí, pessoal, tá ruim? Se bem que com o jogo de tá muito domingo ruim. Não dá pra defender muito, tá não. Tá difícil mesmo. Saber. Tá difícil Sabino. Tá difícil Sabino. O que eu vou fazer? Que merda. Cara, não... Tá já vi as rodadas. Qualquer coisa aqui. Que for sair é ruim. Ele não tem nenhum parça aqui, já você vê? Já que o Daniel Alves foi votado... Pra completar a família, eu vou no Bruno Alves. Então, pros caras jogarem junto, né? No Bruno Alves, tá bom. Você tá pensando no time já. Eu vou no Luan, tá o Luan, porque é desses zagueiros aí que todos estão aí. O único time que ganhou aí foi o Palmeiras. Palmeiras, tem isso também. Bem pensado. Foi bem, foi bem. Não é? Tomou dois gols, a zaga tava uma bagunça? Tava. Não, mas ganhou. Não, tá certo. Tá porque nem sempre o time que melhor joga ganha. Esse é o futebol. Mas nesse caso, você não tem a menor dúvida. Mas vambora.